canção, ela participou do Festival de Música do Rui Barbosa. Quem conhece a Escola Rui Barbosa aqui? Lá de Cabo Frio. É, eu cantei essa canção, ela ganhou em primeiro lugar. Não tinha pretensões, assim, de... Só participei. Eu acho que a gente se conheceu nessa época, né, Bodega? Participando do Festival de Música do Rui Barbosa. E guardei essa canção, eu tava lendo na época Siddhartha, de Hermann Hesse. E vamos lá. É o título do CD.